As crianças do projeto ABB Comunidade estão em clima de Natal. O projeto está fazendo homenagens aos seus parceiros. Dessa vez, foi no Banco do Brasil, que também apoia esse projeto, que recebe a singela homenagem das crianças. O projeto ABB Comunidade ele é importante, né, porque a gente tem já uma participação já há alguns anos aqui na cidade e são 100 crianças que são atendidas, né, crianças que estão em estágio de vulnerabilidade social. E pega a gente um pouco de surpresa, mas a gente até que de certa forma espera, né? Porque todo ano eles fazem esse tipo de programação. Mas é importante demais porque essas crianças elas estão num ambiente controlado, né? Recebendo orientação, recebendo educação e uma parceria muito boa da Fundação Banco do Brasil com o município, né? Então isso evita com que essas crianças estejam na rua e expostas aos riscos que a gente sabe que hoje acontecem, né? Na mesma ocasião, as crianças foram também em frente à prefeitura da cidade, prestar uma homenagem aos funcionários presentes. Oi pessoal, eu sou Kelly, coordenadora pedagógica do programa Integração ABB Comunidade e hoje estamos dando início às festas natalinas. As crianças ensaiaram, tem coral, tem musicalidade, tem teatro, tudo ensaiado com muito carinho para apresentar para os nossos parceiros. Os nossos parceiros é a Prefeitura Municipal de Nanuque, a FENAB, a Federação Nacional das ABBs, e a FBB, que é a Fundação Nacional do Banco do Brasil. E nós iremos, nessa semana, nós vamos na Assistência Social e na Secretaria de Educação, que abraça o projeto, né? Então nós vamos lá fazer essa surpresa para eles.